Não dá pra gente entrar, é porque tá, tá cadeado, né? Mas abandonado. Essa mesa aí, eu achei estranha essa mesa aí dentro aí. Parece aquelas mesas de hospital, né? Salve galera, pedi para vocês a inscrição do canal, se inscreva, dá aquela força pra gente, deixa aquele like e olha aí onde que a gente chegamos. Aí ó, olha aí pra vocês verem. O mato tá bem alto. Salve galera, pedi para vocês a inscrição do canal, se inscreva, dá aquela força pra gente, deixa aquele like e olha aí onde que a gente chegamos. Aí ó, olha aí pra vocês verem. O mato tá bem alto.
Olha pra vocês verem, ó. Telhado. Salve! Olha, deu uma energia aqui, hein, gente? Não tem nada, ó. Passou uma energia aqui por mim aqui, hein? Opa! Salve, salve! Olha aí, gente, ó. Tem presença aqui na casa, hein? Foi no vermelho aí dentro da casa. Foi? Aí, pessoal, o galpão, ó. Galpão abandonado. A igreja lá em cima. A gente vai dar um pulo lá na igreja agora. Aí, ó. O que que será que era aqui, não? Aí, banheiro feminino. Lá no fundo tem um banheiro masculino. Aí, ó. Olha lá a igreja lá em cima, ó. Vou dar o zoom pra vocês verem. Olha lá. Então, vamos lá conhecer agora. Aí, pessoal, ó. Lugar maravilhoso. Ó. Aí, pessoal, ó. Se inscreva no canal, deixa aquele like pra gente. É, a gente vai visitar muitos lugares aí, então a gente precisa da inscrição de vocês. Ativa o sininho, ativa o sininho. Deixa aquele like pro canal desenvolver, o canal ir mais longe, né? Igual hoje, ó, a gente tá num lugar bem longe, bem retirado, entendeu? É um local que eu queria vir muito aqui. Então não custa nada, gente, é gratuito. Deixa aquele like, se inscreva no canal, ativa o sininho, né? Deixa aquele comentário, é super importante para dar engajamento. Beleza, valeu, valeu, obrigadão, tamo junto aí, pessoal. Ali, pessoal. É primavera ou é azaleia? Ou quaresmeira? Aí, ó. Vou lá filmar ela pra vocês verem, ó. Aqui já fizeram a obrigação. É. Tá sentindo nada, Aragão? Não. Olha aí pra vocês verem. Primavera ou azaleia? Não, ela tá tão feia por fora, né? Mas tem isso, até então sim. Aí, pessoal, aqui é a vista da igreja, né? Por dentro, né? Olha pra vocês verem, ó. Maravilhosa a igreja. Aí, ó, vou dar o zoom pra vocês verem, ó. Ó.
Maravilhosa. É um buraco na parede, tá vendo? Ó. Maravilhosa. Não, vou descer aqui pra vocês verem. Tem a parte de cima lá. Olha lá, o Aragão tá ali com a gente. Muito alto. A gente tá na divisa do estado. Aqui, ó, vou dar o zoom aqui pra vocês verem. Tem um tratamento de água, uma represa ali, ó. Ó. É um trutário, tá, gente? É um trutário. Pra vocês saberem mais onde a gente tá na Serra da Bocaina, entre Bananal e Angra dos Reis. E eu estou numa igreja maravilhosa. Faz muito tempo que eu tô querendo vir aqui. Uma igreja que é um chalé. É pra vocês verem, uma capela em... toda em madeira, né? Não vou dizer que é uma capela gótica, tá? Mas lembra muito. É, lembra muito. Lembra muito, né? É. Aquele estilo gótico italiano. Olha lá. Nossa, eu não tô bem na beira de uma escada, né? Não tem nenhum pra chegar na porta. Maravilhoso. Aqui é a divisa do estado. Se eu continuar aqui para baixo, eu vou sair em Bananal, né? E se eu continuar aqui à frente, vou sair em Angra dos Reis. E tem muita coisa abandonada aqui, gente. Olha aqui, ó. Tem essa subestação aqui, ó. Ó. Tá em ruínas também, já tive lá olhando. Aqui não. Aqui eu não sei o que vem a ser, entendeu? Passei lá, tem um pessoal trabalhando, mas eu não sei o que que é. Aqui tá abandonado. Tem outra ali, ó. Ali já é já do tutário, né? Do... ali, ó, tá vendo? Ali já é já... que vai lá na represa. Aquela... olha, paredeira, paredeira, né? É primavera. Primavera? Primavera. Ali é primavera. Aquela é primavera, não. Não é primavera? Eu acho que é, hein? É quando as meninas têm. A janela tinha a entrada desse carro. Aí, pessoal, ó. Pedi pra vocês a inscrição no canal. Deixa aquele like. Se inscreva. Olha aí. Estamos na fazenda Coqueiros. Aqui, ó. Coisa linda. Olha. Olha isso, gente. Olha, aqui tem umas ferragens antigas, né? Olha que coisa maravilhosa. Eu acho que é aqui estacionamento ali, ó. Isso, estacionamento. É, eu tô com o pessoal aqui, Aragão, a mãe de sombração, Télia, pessoal. Eu acho que aqui é o restaurante. Olha, pessoal, que coisa linda a fazenda. Olha que coisa linda. Olha, pessoal, a bica d'água. Olha que coisa maravilhosa. E aqui já é a produção de gado já também, né? Eles têm o trabalho desde pecuária, né? Olha que coisa show. Eu vou filmar aqui um pouco pra vocês, ó. Muito show de bola. As vaquinhas. Show de bola.
Olha, gente, que coisa linda. Aí tem um busto aqui, ó. É, ó. Acho que é Pedro P. Faria. Deve ser Dom Pedro. Ou então das guardas regentes. Olha que coisa linda. Maravilhoso. Olha, pessoal, que coisa linda. Aqui é o Museu da Fazenda. Olha, tem essa imagem da Santa aqui, maravilhosa. Oi. Olha, pessoal, olha esse casarão em ruínas. Olha aqui para vocês, que coisa linda. Olha essa arquitetura, né? Ele é de 1847. Tá mostrando lá em cima. Aqui, ó, vou dar o zoom pra vocês verem, ó. 1847. Tem um outro casarão rosa aqui também, ó, que acompanha ele, ó. Esse aqui já tá melhor. Já tem, eles têm uns pontos comerciais aqui embaixo, sabe? Olha aqui, ó. Essas duas salas aqui devem ser comércio. Ali tem outras duas, né? Olha pra vocês aí. Maravilhoso. Ali tem um outro que tá em restauração, ó. Ah, tá vendo? Este aqui já é de 1871. Olha lá. 1871. Aí, ó. E aquele outro lá foi inteiro restaurado, ó. Aí a praça. Eu acabei de almoçar ali, ó. Ó. Restaurante Casarão. Maravilhosa a comida, viu? É uma pena que não consigo entrar lá, né, dentro desses casarões aqui. Mas eu vou dar o zoom aqui pra vocês, viu? Ó. Ah, não sei se vocês vão conseguir enxergar. Ó, tem um lustre lá dentro. Maravilhosa a praça. Vou filmar aqui o coreto aqui pra vocês verem. É. Tem bastante casais aqui na praça aqui namorando. É coisa rara acontecer isso. Olha aqui, ó. Olha, ó. Casalzinho ali. É o coreto. Ah, aqui tem um negócio chique aqui também, ó. Vou mostrar aqui pra vocês verem, ó. Olha lá. Olha aí. Condição Central, Alegria, fabricante, Rio de Janeiro. Aí, ó. Vai sair a água aqui, né? Muito legal isso daqui. Aí a praça. É o coreto. Igrejinha ali. Lá, restaurante, casarão, ó. Maravilhoso. Beleza, pessoal? Deixa aquele like pra gente, se inscreva no canal. Deixa aquele joinha. Se você for novo, se inscreva no canal.
Desde o mesmo ano, desde janeiro ele tá falando. Beleza, valeu, valeu, valeu. Obrigadão, obrigadão. Aí pessoal, ó. Tô eu com o Aragão aqui. A gente tá numa sede da Bocaina antiga, desativada. Olha aqui, ó, vou filmar aqui a frente para vocês verem, ó. É, ó. Bocaina. Vai passando carros aqui, ó. A gente vai dar uma olhadinha. Eu não sei se aqui era algum posto fiscal, cara. Só pelo desenho ali no piso, eu acho que dá pra entender. O que que tem aí, Aragão? Tem nada? É, continuação. Muita mata. K2 tá aqui, tá, gente? Já tá ligado. Tô trancado. Trancado. Acho que aqui era um banheiro. Opa, K2, acendeu. Acendeu? Acendeu. Mas não é banheiro aqui, não. Não é, né? Não. Deixa eu pegar o cabelo. Será que não é o seu celular? Não. Eu achei estranho a porta também abrir pra fora, né? A porta tinha que abrir pra dentro. Essa porta foi colocada errada. Né? A porta você abre ela pra dentro. Essa aqui foi colocada pra, ao contrário. Então, pessoal, tá tranquilo aqui. É. Show? Vambora continuar a viagem? Continuar a viagem.